Aí pessoal, vamos arrumar aqui esse portão aqui. O freteiro quebrou nosso portão. Não é essa chave ainda. C12. Vamos ter que ir lá buscar essa chave. Vamos lá. Tem que botar tudo para trás. Lá no carro ver se tem. Deve ser 11. Deve ser 11 a ferramenta. É isso aí. Serviço aqui não acaba não, sempre tem. Vamos ver a chave 11. Vamos ver. Deve ser essa. Vou voltar lá. Botar tudo para trás. Isso aí. Serviço que não acaba. Sempre tem alguma coisinha para fazer. Arrumando esse portão aí. O camarada quebrou.